A Secretaria Municipal de Educação de Três Lagoas divulgou a primeira lista de designação dos estudantes que realizaram a pré-matrícula para ingressar nas unidades escolares do município. Hoje, quarta-feira, dia 17, é o último dia para os pais ou responsáveis efetivarem a matrícula, viu, gente? A reportagem é do Israel Espíndola. Os estudantes que tiveram seus nomes divulgados na primeira lista de designação das unidades escolares do município têm até esta quarta-feira, 17 de janeiro, para efetivarem suas matrículas. O nome das crianças ou estudantes saiu na designação. Agora, o pai ou responsável deve ir na unidade que está mencionado na listagem com a documentação do filho para efetivar a matrícula. Caso contrário, o candidato ou estudante corre o risco de perder a vaga. Como explica a diretora de matrícula da Rede Municipal de Ensino, Elisângela Aguiar. Esses que já fizeram desde novembro, que vem nessa primeira fase, no dia 15 sai essa lista, eles podem acompanhar o resultado pelo site, que estará, né, no site da prefeitura, e também ir em qualquer unidade de ensino ou aquela que ele deseja a vaga, que ele colocou na sua pré-matrícula, e analisar se o seu nome está lá. Estando, ele vai fazer a matrícula nessa unidade. É importante frisar isso, porque muitas vezes o pai, ele faz o processo de pré-matrícula e acha que já está com a vaga garantida. Não está, pessoal. Vocês precisam ir na unidade e fazer o processo de matrícula. É importante frisar que os pais que não realizarem a matrícula até o dia 17 de janeiro perdem a vaga. E esta vaga volta a ser designada para a segunda chamada, que acontece no dia 30 de janeiro. Lembrando que a efetivação da matrícula só se realiza na unidade com a assinatura do requerimento de matrícula. Os pais devem comparecer na unidade designada com a cópia dos seguintes documentos das crianças: uma foto 3x4, cartão do SUS, a Xerox, carteira de vacina, também a Xerox, a certidão de nascimento do estudante, Xerox, CPF do estudante, também a cópia, a declaração de vacina, que retirado na unidade básica de saúde do bairro, e a declaração de transferência a partir do primeiro ano do ensino fundamental. Já os documentos do responsável, a cópia do RG-CPF e do comprovante de residência atual. Na verdade, é o período de designação, né? Aqueles que fizeram até este momento, possivelmente, se conseguir a vaga, sairá na primeira lista, que é no dia 15/1, onde cada um vai procurar a escola, o qual tem as listas, todas terão, né, para saber se ele conseguiu a vaga naquele momento. Aqueles que não conseguiram no dia 15 e que vieram também depois, conseguirá talvez na segunda lista, que sairá no dia 30/1. Os estudantes que não tiveram seus nomes divulgados na primeira lista devem aguardar a segunda lista, que será divulgada no dia 30 de janeiro. Desde o dia 8 de janeiro foi iniciada a segunda etapa da pré-matrícula, tanto para a educação infantil quanto para o ensino fundamental, que desejam matricular seus filhos próximos de suas residências, como ressalta a diretora Elisângela Aguiar. Isso, a gente sempre analisa a questão da localidade, né? Então a gente vai buscar, caso ele não consiga naquela que ele colocou como a primeira opção, nós vamos analisar a segunda e terceira opção que ele fez no cadastro. Então a gente vai respeitar, né, essa solicitação baseada nessas opções. Não tendo na primeira opção, nós vamos observar a segunda e terceira opção, que possivelmente é próxima à residência dessa pessoa.